não se apaixonou, que se apaixone. E é Marcos Camargo e Adriano. De mil chamadas no teu celular, de noite já não durmo pra te ver chegar. Sorrindo com as amigas, você deve estar. Por que não liga? A página no Facebook desapareceu. Não posso imaginar eu sem você e você sem eu. Não me deixe. Sorrindo com as amigas, você deve estar. Por que não liga? A página no Facebook desapareceu. Não posso imaginar eu sem você e você sem eu. A chuva na vidraça só me faz lembrar. Eu pego sua foto e você sorrindo, só me faz chorar. Derramo lágrima de amor em cima do sorriso. Você era o anjo do meu paraíso. Oh, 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 baby. A luz do teu olhar é como suave como a brisa do mar, estrela da manhã, meu raio de luar, meu anjo. Não me deixe nunca mais, pois eu não vou suportar. Assim sozinho sem você, eu sei que posso até morrer. Essa adição tão triste você, sem você. Eita, quem não se apaixonou, que se apaixone. E é Marcos Camargo e Adriano. De mil chamadas no teu celular, de noite já não durmo pra te ver chegar. Sorrindo com as amigas, você deve estar. Por que não liga? A página no Facebook desapareceu. Não posso imaginar eu sem você e você sem eu. Não me deixe. De noite já não durmo pra te ver chegar. Sorrindo pras amigas, você deve estar. Por que não liga? A página no Facebook desapareceu. Não posso imaginar eu sem você e você sem eu. Não sei aonde está. A chuva na vidraça só me faz lembrar. Eu pego sua foto e você sorrindo, só me faz chorar. Derramo lágrima de amor em cima do sorriso. Você era o anjo do meu paraíso. Oh, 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 baby.
uma brisa do mar, estrela da manhã, meu raio de lua, meu anjo. Boa tarde a todos catarinenses. Estamos chegando para iniciarmos mais um show da tarde, mais uma mesa redonda nesse 25 de abril. E nós abrimos o show da tarde com esses dois monstros da música catarinense. Vamos aplaudir o Marcos e o Adriano! E aí, garotinho, tudo bem? Tudo bem, Tadeu. Mais um fim de semana chegando. Isso é importante, né? Como que diz o guri na graça a Deus, que hoje é sexta-feira. É, isso é bom, isso é bom. Amanhã estaremos água morna a partir das 10 da manhã. Águas mornas? Águas mornas. Um abraço lá no prefeito lá, o Pedro Garcia. Isso, vamos para lá, uma costelada, amanhã eu começo às 10, vai o dia todo. Costelada. Costela tem muita banha, costela, tem muita banha. E aí, garotinho, essa música tá bombando em todas as rádios, essa música aí. Graças a Deus, devagarinho sempre, né? Isso aí é bom, né? E muito bom. Amanhã, então, o palco, amanhã vai ser Águas Mornas. Isso, Águas Mornas, certo. Com esse frio, nada melhor do que uma água morna, água morna. Olha, tem o telefone, tem site, tem tweet. Obrigado a todos por atender o nosso chamado, o nosso pedido e boa sorte! Obrigado, Tadeu. Hoje é uma mesa redonda diferente, é uma mesa redonda especial. E falando em especial, o rei Roberto Carlos nos brindam com a presença de todos vocês aqui no show da tarde. Amigos, e nós temos muitos colegas. Eu sou um cara sortudo, tenho muitos amigos, muitas amigas. Isso me move, isso me dá muita energia e me motiva para que a gente possa fazer a cada dia que passa um programa diferente, um programa voltado a todas as pessoas, principalmente a família. Mas eu estava dizendo que hoje é uma mesa especial, a nossa convidada especial, nós a cada dia que passa a gente aprende a admirá-la, e quando a gente admira ela, a gente também admira a sua família, porque se nós não tivermos família, nós não vamos a lugar nenhum. Todos os nossos perguntadores e perguntadoras já receberam uma sugestão do tema de hoje, mas o telespectador que está em casa, o telespectador, os nossos internautas, poderão já saber o que é que vai acontecer aqui. Então o tema é adoção. A família, tem três filhas adotivas, uma de 7, uma de 8 e uma de 12, parece que é isso. É complicado, né? Quando a gente pega bebezinha é fácil, mas uma de 7, uma de 8, uma de 12, é difícil, é muito difícil, mas nada é impossível. Então, adoção, família, são 29 anos de casamento. Ah, é difícil hoje, 29 anos de casamento é difícil. Tem gente que já está no segundo casamento, no terceiro, enfim. Tem gente que já está ficando agora, 29 anos, é uma proeza. E depois, a tendência da moda, outono, inverno. E a nossa convidada especial é estilista. Ela é empresária da Otto Confecções. Vamos aplaudir a nossa convidada especial, a Ana Lúcia! Muito bem. Admirável pastor Taborda, vamos aplaudi-lo. Toda terça-feira e toda sexta-feira, eu abro o programa trazendo uma palavra da Bíblia. A Ana vai falar para nós hoje a respeito de adoção, de família e também de beleza. E a Bíblia fala também desses três assuntos. Em João capítulo 1 diz assim: ele veio para o que era seu, Jesus. Veio para o que era seu, os seus não o receberam, mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Houve ali uma adoção. Nós somos adotados na família de Deus.
Na epístola aos Efésios e aos Colossenses, o apóstolo Paulo, ele fala a respeito das relações familiares, da relação de pai e filho, de marido e esposa, da importância de nós tratarmos esses assuntos. E no livro de Provérbios fala que o coração alegre embeleza o rosto. A Bíblia fala também de beleza. A Bíblia tem todos os assuntos, e eu sou um pastor que gosto de falar da Bíblia. Eu queria exortar você, estimular você também a não ler apenas outros livros, mas ler também a Bíblia, para ter um parâmetro de comparação bem interessante a respeito da sua vida. Eu sou o pastor Taborda, eu todo domingo às 19 horas estou pregando na Igreja Batista, na Avenida das Torres, e convido você para ir lá. E aos nossos amigos, uma boa tarde. Tadeu Soares, Deus te abençoe na direção. Ana, é uma alegria muito grande, um prazer ter você, nossa colega, aqui nessa cadeira hoje. Deus abençoe. Vamos aplaudir a nossa apresentadora, que está fazendo sucesso, Sandra Pereira Sutil. Obrigada. Que alegria, que sexta-feira linda hoje. Eu estou muito feliz porque hoje nós temos três pessoas queridas de aniversário. O nosso querido pastor Taborda está de aniversário hoje. O nosso amigo Donato Ramos está de aniversário. E a minha neta Yasmin também está de aniversário hoje. Yasmin, um beijinho da vovó Sandra para você. E eu gostaria de falar para vocês hoje da importância do nosso programa. Nós temos um estilista aqui, como o nosso pastor falou, da importância da beleza. E eu gostaria de dizer a você, Ana, que Esther foi uma mulher bonita. Esther, ela foi escolhida dentre muitas mulheres, não só por sua beleza física, por sua aparência, mas também por suas qualidades. E você, Ana, é uma mulher como a Esther, uma mulher que é bonita e tem muitas qualidades. Nós temos certeza que o programa hoje vai ser muito bom. Fiquem conosco até as 14 horas, não saiam daí. O programa tem muita gente boa e nós vamos ter aqui um rapaz que vai vir cantar no final do programa, o Clemente, música gospel especial, pela primeira vez aqui no programa Show da Tarde. Lembrando a todos os nossos perguntadores que nós teremos 15 segundos para formular a pergunta e a Ana 2 minutos para responder. Com Deus em primeiro lugar, vamos fazer o melhor programa do mês de abril. Uma boa tarde a todos. Queremos também deixar o nosso abraço ao príncipe da nossa convidada central, o empresário Otto, e também os seus filhos e filhas que não estão torcendo por ela, não, porque ela tem muita capacidade, sobra capacidade. Eles estão apenas como um telespectador normal. E todos vocês sejam bem-vindos. Minha amiga, um grande abraço e sucesso, sucesso. Obrigada, Fabião. Tá tudo bem? Tudo bem. Muito bem. Então nós vamos iniciando a nossa mesa redonda de hoje. Eu quero agradecer a presença do nosso professor Donato, que hoje está mais sábio, mais inteligente. Cumprimente a nossa estilista e faça a sua pergunta, por favor. Eu preciso dividir o meu tempo em dois temas. O primeiro é um convite e o segundo a pergunta que costumeiramente eu faço. E hoje é uma pergunta bem pequenininha. Ao completar 78 anos de idade, nós realizamos hoje lá na CEOV, que é a Sociedade Espírita do Campeche, um baile, um chá. É baile também. Um chá de fralda, pelo meu aniversário. Só que é fralda geriátrica, lógico. E vamos arrecadar as fraldas para as velhinhas lá do nosso asilo, tão necessitadas desse objeto importante para elas. E a pergunta? Meritória a ação da adoção. Parabéns pela atitude tomada. Eu pergunto, quais os três principais obstáculos que você enfrentou para adotar essas crianças? Primeiramente, quero agradecer, Fabião, por estar aqui. A todos vocês, já quase parte da minha família, e quando eu não venho, eu fico triste porque não estou aqui. Uma boa tarde a todos que estão em casa. Você me perguntou os três obstáculos. Eu posso dizer que eu não encontrei muitos para adotar, mas encontrei muitos após a adoção. Por que que eu não encontrei ao adotar? Porque eu já era voluntária da Casa Lar, eu já trabalho há 17 anos, sou voluntária e sempre trabalhando com crianças. Hoje não trabalho mais na Casa Lar, né, não participo mais, mas faço trabalho social com crianças.
Então, isso me facilitou a convivência com elas, trazê-las para minha casa, passar Natal, férias. Então, isso facilitou a vinda delas. Mas tive muitos obstáculos. Mas, graças a Deus, cada dia a gente vence um e quem não tem, né? E dificuldade de adotar? Não. Queremos, não tive. Queremos também agradecer a presença do nosso comunicador da Rádio Luar, jornalista José Nonato. Obrigado por Vossa Excelência ter aceito o nosso convite. Por favor, cumprimente a famosa estilista e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos. É importante estarmos hoje com uma pessoa que entende estilo para fazer uma pergunta de uma dúvida que eu venho trazendo há alguns anos, não é de agora, né? Eu vou citar somente dois exemplos que aconteceram comigo. Outro dia eu fui numa loja de departamentos de São José, eu estava em casa trabalhando e faltou um produto. Do jeito que eu estava, eu saí, né, um sapato velho no pé, roupa, uma calça rasgada, uma camiseta rasgada, barba por fazer, cabelo sem pentear, e fui lá. Passei meu cartão, a moça... Cartão é de chip, é com senha. A moça pediu que eu apresentasse um documento de identidade para um cartão com chip, que é só digitar a senha. Apresentei o cartão. No outro dia, fiz questão de colocar uma beca, botar uma gravata, pintei o cabelo, fiz a barba e voltei lá. E fiz questão de comprar alguma coisa que eu não precisava e passar no caixa daquela operadora. Né? Passei o mesmo cartão, ela olhou para mim de gravata, social, barba feitinha, cabelo penteado, não me pediu a dita cuja da identidade. Bom, outro dia, no Fórum de São José, fui confundido com um advogado. Doutor... Porque eu estava de gravata, sou, né, barbeadinho. Até que ponto e até quando, na sua visão de estilista, a roupa continuará fazendo o monge? Ou seja, a roupa realmente fala quem eu sou, mesmo eu não sendo? Bom, se tu me perguntasse para mim, eu diria que não. Mas para a sociedade, infelizmente, sim. A sociedade, ela olha muito isso. E isso já aconteceu, o que aconteceu com você já aconteceu comigo há muitos anos atrás. Na época que a gente nem tinha celular ainda, e quando veio aquele tijolão, lembro do tijolão? E eu entrei numa loja de atacado, na época eu vendia lingerie. E eu entrei na loja e ninguém vinha me atender. Tava simples, calça jeans, tênis. E aí, depois de um tempo, meu telefone tocou. Nossa, veio três para me atender. O que você deseja? Pois não. Entendeu? E aquilo ali me chamou muita atenção. Na época eu não tinha minha loja ainda. Quando eu abri a minha loja, 14 anos atrás, que antes eu tinha a fábrica, eu sempre tomei muito cuidado com quando alguém entra na minha loja. De tratar da mesma forma. Pode estacionar um carrão na frente da minha porta ou entrar de sandália de dedos. Eu vou tratar igual. Ou talvez melhor. Eu vou tomar tanto cuidado porque eu me senti mal. E eu já vi várias vezes isso, indo a São Paulo, nas lojas principalmente lá, a gente vê muito isso. E é uma coisa que, para mim, não faz parte da minha vida. Queremos também agradecer a presença desse cara famoso, artista famoso, o Marcos Camargo. Obrigado por ter aberto o nosso show da tarde. Cumprimente a empresária Ana Lúcia e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Boa tarde. Lúcia, também é colega nossa aqui. Isso que o Donato falou ali sobre a roupa, né? Isso aí já aconteceu também com a gente, né? Eu trabalho com... Dava aula de pintura, de desenho, de tela, de quadro, né? E às vezes a pessoa está com a roupa meio pintada de tinta, que aquilo ali é proveniente da arte que a pessoa faz, né? Trabalhos assim. E já teve pessoas que olhou assim e falou... Ah, você é pintor, né? E aconteceu até de perder amigos por você estar com a roupa assim. Né? Sem ele saber que aquela mancha de tinta ali é muita arte bonita que a gente faz, né? Pinturas em telas e quadros. Então o Nonato estava levantando essa questão aí, que é uma coisa que a gente sempre acontece com a gente, né? Que a pessoa está... Chegar de carro e no restaurante já vem puxa a cadeira e tudo. Se a pessoa chegar de outro jeito é mal atendida, né? Então, é estilista, né? A gente perguntar assim, por que que acontece isso, né? Bom, é a continuação da pergunta dele, né? Eu vou falar como eu criei meus filhos. Eu criei meus filhos
não ensinando que a melhor roupa era a melhor marca, entendeu? Mas a forma de se vestir, de estar limpinho, arrumadinho, ajeitadinho, tênis limpinho, cabelinho penteadinho. Ensinei meus filhos assim, se vocês me perguntarem se algum dia eu comprei alguma roupa de marca para os meus filhos, eu sou estilista, né? Não, não, nunca comprei. E eles nunca me cobraram isso, porque eu não ensinei dessa forma. Se hoje eles têm, foi porque eles foram lá e compraram, e hoje estão, né, já, alguns adolescentes estão adultos, então pode escolher. Mas, se de, assim, dizer, a mãe foi lá comprar ou o pai, não. A gente educou nossos filhos assim. E os meus filhos, até uma certa idade, eu comprava roupa, ou então fazia roupa, colocava em cima da cama, ó, tá aqui. E os meus filhos nunca reclamaram. E até hoje, meu filho mais velho, que tem 26 anos, ele, a gente dá alguma coisa pra ele, ou ele vai na loja, o filho, ah, mãe, tu escolhe pra mim. Porque ele acostumou assim. Então, eu não criei meus filhos, porque hoje em dia, é, na época que eu trabalhava com confecção infantil, é, crianças de... A mãe levava criança de 2 anos, colocava sentadinha em cima do balcão e eu não tinha que mostrar a roupa para mãe. Eu mostrava para a criança. E eu achava aquilo ali um absurdo. Eu olhava, imagine, ah, mas se ela não gostar, não adianta eu levar, vai ficar na gaveta. Uma criança de 2 anos. E aí, você cria o teu filho assim, a querer... Né? Tá sempre, ah, o que tu queres. E vai chegar um dia, se tu não tiver o que ele quer, aí acontece o que tá aí na rua. Aí ele não ganhou dentro de casa, ele vai pra rua, ele vai pras drogas, ele vai pro mundo que ele imagina que ele quer. E não o que ele tem, que é a realidade dele. Queremos também agradecer a presença do nosso cantor Gaudério, que está fazendo sucesso, sucesso a nível de Brasil. Obrigado, Jandir Rodrigues, pela sua presença. Cumprimente a nossa empresária, a Ana Lúcia, e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde ao Tadeu, boa tarde ao pessoal da mesa, boa tarde ao nosso amigo lá de casa. Ana, falar da Ana não precisa muitos elogios, é uma profissional de mão cheia que a gente sabe aí. Ana, o estilista não é nada mais nada menos que uma pessoa que desenha uma roupa que vai ser feita. Mais ou menos isso, será que eu entendo alguma coisa de estilista? Boa pergunta, eu achei que ninguém ia me perguntar isso. Mas se você me... Deixa eu só lhe completar, completa. Não, a pergunta, eu só quero mais ou menos assim para mim ver a pergunta, daí, por gentileza. Eu, sim, sim. Desenhista de roupas, né? Então assim, se eu chegasse lá hoje e pedir um estilo Gaudério, você faria para mim? Do estilo Gaudério? Eu não trabalho com masculino, mas faria, faria sim. Faria, tem costureiras que faria sim. Muito obrigado. Queremos também agradecer a presença da nossa... Da nossa jornalista e também é, apresentadora. Tem tantos, hoje ela coleciona tantos setores importantes da comunicação, mas hoje é um dia importante, que hoje nós temos aqui a nossa estrela aqui, a poltrona especial, que é a Ana Lúcia. Cumprimente os pares e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde. Eu sempre começo o programa rindo, né? Porque ele diz cada coisa aí pra mim, que eu não mereço tanto. Mas hoje é um programa muito especial. Nós temos aqui a nossa querida Ana e temos os aniversariantes também, que depois vão dar bolinho pra gente. Mas, Ana, eu queria falar sobre adoção. Eu não fui adotada, mas fui criada por uma avó paterna. E eu acho que isso aí serviria de alerta. Porque muita criança de lares desfeitos, os avós adotam, né? Mesmo que não legalmente. E mentem muito para as crianças. Envenenam o filho, a nora ou o genro, né? Que são pais de um deles, né? Eles envenenam o outro, a criança contra o outro pai ou a outra mãe. E mentem muita coisa. Isso aí era uma coisa, acho que tinha que terminar. Porque é muito ruim. A criança cresce com um monte de coisas ruins na cabeça. Qual é o conselho que tu darias para esses casos de crianças envenenadas pelos avós? Olha, tem um caso desse na minha família. A minha mãe criou a minha sobrinha, ela tem 21 anos hoje. Ela ficou com a minha mãe, assim, a gente criou praticamente junto, eu e ela. E eu posso dizer que a minha mãe não poderia ter sido melhor mãe para ela.
E a minha mãe tinha todos os motivos para não, para falar mal da mãe dela, até porque a mãe dela, o que ela fez? Ela tinha dois filhos na época. Ela, é assim, ó, se eu não tivesse junto, eu ia dizer que era mentira. Ela, na frente do juiz, ela disse: eu não quero mais meus filhos, eu não quero mais meu marido e eu não quero mais casa, eu só quero ser livre, eu não quero mais nada. Então, na época, meu irmão ficou com meu sobrinho, tinha um aninho e meio, mais ou menos, e a minha mãe ficou com essa minha sobrinha. Então, a minha mãe tinha todos os motivos para ter feito isso. E ela não fez. E assim, a gente sempre diz, né? Se a gente não tivesse as nossas meninas lá em casa, a gente já teria a nossa menina. Que a gente até, hoje a gente brinca ainda, a nossa menina. E ela é um exemplo de menina. Casou, está muito bem. E assim, a mãe conseguiu educá-la e ela conseguiu passar isso para minha sobrinha, que hoje a mãe dela está doente e ela cuida da mãe. Entendeu? Queremos também agradecer a presença do presidente da Associação Comunitária Ação e Cidadania, Dr. Francisco Assis da Silva. Obrigado por ter aceito o nosso convite. Cumprimente a nossa estilista e faça a sua pergunta, por favor. Cumprimento a todos presentes aqui, especialmente Tadeu Soares, Show da Tarde, Prime TV. Obrigado pelo convite. Minha pergunta é a seguinte. Ana Lúcia, como que faz para ter um casamento blindado com 29 anos de casado? Porque hoje os casamentos são tudo, como é que se diz? A pessoa casa, casal jovem, assim, já está pensando em separar. Não. Eu já vou casar com o projeto do segundo casamento. E assim por diante. Hoje as famílias hoje estão atacadas. Estão, como se diz, pai maltratando mal os filhos, a mãe também. E olha, é uma coisa muito séria. E aonde que vai chegar nessa situação? Importante pergunta. Eu sempre digo que um relacionamento ele é construído a três. Se você não colocar Jesus como centro, você não vai a lugar nenhum. O primeiro obstáculo que tu encontrar, tu vai cair fora, que é isso que acontece, né? Eu volto com a malinha para a casa da mamãe, né? E eu sempre digo, colocar Jesus em primeiro lugar, orar muito. Um casamento é feito de muito perdão, tem coisas que às vezes acontecem que a gente diz, não, jamais eu aceitaria isso na minha vida, mas quando acontece contigo, e tu olha para tua família, tu olha para os teus filhos, tu olha para tudo que tu tem, aí tu vê o que, que é importante. E se vocês me perguntassem hoje, qual a coisa mais importante da tua vida, Ana, qual é a coisa mais importante? Ah, eu amo trabalhar com moda. A coisa mais importante da minha vida é a minha família. Eu não me vejo sem a minha família. Então, tudo que eu puder fazer, eu vou fazer para ter a minha família perto de mim. Queremos também agradecer a presença da nossa parapsicóloga, escritora, educadora, Cleia Ana. Já estava com saudade de Vossa Excelência no Show da Tarde. Obrigado por ter aceito o nosso convite. Cumprimente a nossa estilista e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos. Obrigado pelo convite. Ana, um prazer de ver você explicando ou colocando todas as suas vivências como mãe, como estilista, como profissional. Mas uma questão que eu gostaria de colocar, embora eu sei que a tua família é harmonizada e está, assim, bastante já um nível de desenvolvimento ótimo. Mas digamos uma família que vai adotar filhos e filhos são para sempre. Então, colocando aquela questão que na adolescência o normal é uma adolescência normal, os filhos querem ser independentes, eles começam a se opor aos pais pelo simples fato de que eles querem mostrar que eles são uma individualidade. Então, digamos que essas filhas adotivas suas, um dia disseram, você nem é minha mãe e você não manda em mim. Como é que seria a atitude de uma mãe equilibrada frente a uma situação assim de filhos adotivos? Olha, eu vou dizer para você que eu já ouvi essa frase. E eu vou dizer para você que não é só de filhos adotivos que você ouve isso, tá? Acontece muito nos lares com os filhos biológicos, isso é muito comum, muito. E isso já aconteceu comigo. De tu dar uma advertência, tu chamar atenção, ó, aquilo ali não é legal para ti, não é bom, e tu dizer, ah, eu não queria que tu fosse a tua mãe. Mas só que como mãe escutando isso, e tantos anos que eu trabalho com criança, e quando eu pensei em adotar, eu também pensei nessa frase que eu poderia ouvir.
Então, eu já estava preparada para ouvir. Ah, se vocês me perguntarem, não ficou triste? Lógico que fiquei. Só que eu também entendi por que, que eu ouvi aquilo ali. Entendeu? Porque quem está ali na situação sabe o porquê. Só que quem me falou, eu não tenho hoje. Se eu tivesse lembrado, eu teria trazido para vocês. Eu tenho uma cartinha que fala. Depois, uma delas me deu essa cartinha dizendo, mãe, me desculpa, eu te amo, eu te agradeço por tudo que tu tens feito por mim, tu é a melhor mãe do mundo, entendeu? Naquele momento, talvez eu fui a pior mãe do mundo, porque eu disse um não. Mas muitas vezes um não quer dizer eu te amo, você é importante para mim, eu sei o que vai acontecer lá na frente. Vamos aplaudir novamente, né? Porque quando a gente ouve histórias de mãe e filhos, ou filhos e mãe, é uma coisa, a gente se emociona de graça, né? De graça. Queremos também agradecer a presença do nosso artista, o cantor Adriano, que vai estar junto com o Marcos Camargo, em Águas Mornas, fazendo um show bacana. Parabéns pelo sucesso de vocês. Cumprimente a nossa estilista Ana e faça a sua pergunta, por favor. Olá, Gadeu, tudo bom? Tudo bom a todo o pessoal da mesa? Tudo bom, Ana? Queria saber, assim, uma dúvida. Você tem filho adotado, né? E os seus filhos biológicos, quando ficaram sabendo da situação, você ia adotar uma criança, eles não ficaram assim meio chateados, meio devendo assim, será que vão aceitar ou será que não vão aceitar? Isso não passou pela sua cabeça, do seu esposo também? E uma coisa assim, pô, a pessoa adotar uma criança, eu acho que ela tem que ter bastante conhecimento do que vai fazer, né? Porque depois de um tempo pode passar e não pode se achegar, de repente, assim, com os próprios filhos, né? Normal. Então, assim, o que passou pela sua cabeça, assim, em adotar uma criança e botar dentro da sua casa junto com seus filhos? Né? Querendo ou não, é uma pessoa estranha, né? Como eu falei, na época que a gente pensou em adotar, a gente já tinha pensado em não ter mais filhos, né? Dois estava bom. Mas só que com a convivência de fazer trabalho voluntário com as crianças, aí, então você me perguntou dos meus filhos, eles iam junto. Então quando eu ia preparar qualquer coisa, uma lembrancinha para as crianças, eles faziam junto. Se a gente ia na casa, a gente tinha o hábito de todos os sábados à tarde, a gente fazia um sopão, um cachorro quente, alguma coisa, o Otto ajudava a fazer sempre. E aí todos nós íamos junto, a gente não ia sozinha, a Ana não ia sozinha, a Ana ia com o marido, com os filhos. Então, quando a gente tomou a decisão de adotar, a gente adotou, pensou junto, lógico, a ideia veio a princípio de mim primeiro. É, porque eu sempre fui apaixonada por crianças, eu tinha dois meninos e, nossa, meu sonho era ter uma menina. Então, cada vez que eu ia lá, eu me apaixonava por aquelas crianças e eu voltava chorando, porque meu marido dizia, não vou te levar mais lá, porque não dá, tu volta chorando. Mas não tinha como não chorar. Então, eu olhava para aqueles rostinhos, eu lembro a primeira vez que eu entrei na casa lá, eu levei um grupo de crianças que eu estava cuidando, fiz a camisetinha para eles, assim, coloquei um girassol e coloquei na frente, Flores de Jesus. E a gente foi cantar. Só que eu nunca tinha entrado numa casa lá, eu fazia trabalho voluntário, mas assim... nos bairros. Aí quando eu entrei e vi aquelas crianças assim, tudo sentadinha, bonitinhas, arrumadinhas, eu não acreditei que lá existia crianças tão lindas, lindas. Em vez de eu cantar, eu chorava. E as crianças olhavam para mim e ficavam se segurando, porque tinha uma, assim, aí eu olhei uma menininha lá que me chamou muita atenção, assim, loirinha, de franjinha, sabe? Eu olhei para aquela criança assim, gente, ela podia ser minha filha. E eu sempre quis tanto ter uma filha. E assim, olhei para aquelas crianças e daquele dia em diante, até a partir do momento, até o dia que eu adotei, eu fiquei 2 anos indo lá, todos os sábados a gente ia, a gente brincava, eu sentava no chão com elas, a gente cantava, eu falava do amor de Jesus para elas e contava historinhas bíblicas, sabe? Eu chegava no portão e já vinham correndo, ai, tia Ana, tinha algumas que já me chamavam de mãe, sabe? Então, assim, uma vez o Otto se emocionou muito, que tinha um menininho de pele escura, e ele chegou assim pro Otto e disse, ô pai, botou a mão nele, ô pai, quando é que você vai me levar para casa? Sabe? Isso, sabe, toca o coração da gente. E eu amo o que eu faço, eu digo sim, se um dia eu estiver lá no céu, eu não quero fazer outra coisa, eu quero cuidar de criança, me dê essa profissão, que é isso que eu gosto de fazer. E é muito bom, quando faz assim, ó, é igual moda. O que eu faço com amor e com carinho, e isso é muito bom quando faz algo que vem lá dentro de ti, não é difícil fazer.
E cuidar de criança não é difícil. Adotar não foi difícil. Ah, tem problema como qualquer família. Ah, às vezes é complicado. É, às vezes a gente chora, a gente vai lá para um cantinho. Ah, Senhor, eu não vou conseguir mais. Tu pede força e Deus te dá. E de outro dia tu tá ali sorrindo, como se nada tivesse acontecendo. Queremos também agradecer a presença da nossa apresentadora aqui da Prime TV, a nossa rainha da Prime TV. Sandrinha, obrigado por ter aceito o nosso convite. Cumprimente a nossa estilista e faça a sua pergunta, por favor. Como não chorar num programa como esse? Eu estou toda emocionada. Até vou sair um pouquinho desse tema, porque senão eu vou chorar muito. Ana, gostaria de falar sobre estilos e sobre convites, né? É, se a pessoa recebe o convite para ir numa festa e diz passeio completo, qual é a roupa? Se for esporte típico, chique, qual é a roupa? E se for gala, tanto para o feminino quanto para o masculino? Nossa, ela quer me pegar mesmo, né? Bom, eu trabalho com o estilo do meu cliente. Assim, eu acho que é uma coisa tão pessoal, assim, ó. Eu já vi gente em lugares assim que tu vai num passeio com roupa de festa, e de roupa de festa, e tu indo numa festa com pessoas que parece que estão indo à feira. E quando num convite diz. Então, eu acho assim, cabe a pessoa analisar aonde eu estou indo, né? Porque às vezes tu pode estar ali, nossa, eu com essa roupa aqui, vocês imaginam eu no supermercado fazendo compra ou numa feira? Não, ia ficar brega, não ia ficar bem, eu ia ficar feia, né? Não ia estar bem vestida para aquela ocasião. E às vezes as pessoas, elas confundem isso. Ou até às vezes assim, ó, os acessórios, o que usa, sabe? Tem que cuidar. Eu, assim, eu tomo muito cuidado. Vocês podem ver que dificilmente eu coloco mais do que duas ou três cores. Eu tomo cuidado com isso, porque às vezes tu acaba uma coisa matando a outra e, sabe, não fica bem. Então, eu acho que, assim, tem que tomar cuidado, sim. E eu acho que a pessoa tem que estar bem vestida, sim, para a ocasião. Queremos também agradecer a presença do nosso comentarista, presidente do Conselho Fiscal da Associação Morar Bem e líder da missão Igreja Assembleia de Deus de São José, doutor Daniel Nascimento. Obrigado pela sua vinda. Cumprimente a empresária Ana e faça a sua pergunta, por favor. Primeiramente, boa tarde, nossos amigos internautas, telespectadores, boa tarde aos companheiros da mesa, boa tarde, Tadeu Soares, boa tarde aí, nossa grande empresária e parceira aí nossa aí da Mesa Redonda. Gostaria, além de tudo, deixar avisar os amigos que dia 17, ali em Serraria, vai acontecer o grande movimento, a Bala Serraria, Departamento Missão e Atitude. Doutora, o que me vem à pergunta é a seguinte: o que que é brega, o que é brega chique e o que é chique? De novo, né? O que é brega? Mas eu vou voltar àquilo. Como eu ensinei para os meus filhos? Tá bem vestido, mas de uma forma decente, né? Principalmente para as meninas, para as adolescentes, né? Porque as mães, hoje em dia, elas querem vestir as meninas como se fossem adultas. Quando elas chegam na fase de adultas, elas não sabem mais nem como se vestir, porque já passou todas as fases. Entendeu? Então eu sempre procurei. As minhas filhas, quando tinham 10, 11 anos, elas andavam com aqueles vestidinhos, princesinhas mesmo, sabe? Vestidinho rodadinho, sabe? Cabelinho amarradinho, aquela coisa assim, sabe? Glacinho no cabelo. E hoje não, hoje tu pega uma menina de 7 anos, de salto, maquiada, e tu olha pra roupa dela, totalmente adulta. Gente, é uma criança. Aí o que que tu. Aí sem contar, né? Do comprimento da saia, do shortinho. Aí como é que você vai cobrar quando ela tiver 12, 13, 14 anos? Ó, minha filha, você não deve sair de casa assim, ó, não se veste. Como? Se a minha mãe me vestia assim quando eu tinha 7 anos, por que com 14 eu não posso? Agora é que eu posso, né? É essa a resposta que vai dar. Mas por quê? Mas eu ensinei assim, né? Queremos também agradecer a presença do vice-presidente estadual do Partido Republicano Progressista, o líder espiritual, Guru Mohamed. Obrigado por ter aceito o nosso convite. Cumprimente a empresária Ana Lúcia Otto e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos, boa tarde a Ana, que a gente conhece bastante, né? Não só aqui, mas fora daqui. Ana, eu quero te dar parabéns porque você ter adotado diversas crianças, porque as crianças precisam disso. Nós precisamos olhar dentro de nós e buscar dentro de nós a verdadeira essência do amor, do respeito e da compaixão para com o próximo.
E nós estamos esquecendo disso. Cada dia que passa, nós vemos crianças colocadas, muitas vezes ali nessas casas lá que a gente fala, e as crianças pedem, pelo amor de Deus, me leve para sua casa. Né? E isso, há muitos anos atrás, eu não morava aqui, morava em Porto Alegre. A minha ex-esposa queria adotar. E a dificuldade é muito grande, Ana. Muito grande, eu não sei se tu concorda comigo. É, você tem que passar por diversas triagens, você tem que passar pelo juiz. Aí quando você chega lá na casa lá para adotar, a pessoa diz assim, tô olhando aquela criança bonita, linda, tá, mas não se apaixona que talvez não seja essa que vai ser para você. Então, por que que a burocracia é tão grande? Essa é a minha pergunta. Por que a burocracia é tão grande se nós poderíamos facilitar mais e podemos até mesmo colocar a criança em muitos lares para poder ter um caminho melhor e uma luz, tipo assim, ter o amor, a verdade e a justiça? Essa tua pergunta é importante também. Ontem eu estava lendo uma matéria sobre isso. Nós temos mais de 24 mil crianças em abrigos federais que não estão para adoção, que foram retiradas dos lares. Aí acontece isso que você falou, você vai numa casa lá, você se apaixona por uma criança. As minhas duas primeiras filhas, quando vieram, foi exatamente assim, elas foram tiradas dos pais por condições financeiras, por maus tratos, eram usadas para ir para a sinaleira pedir, e foram tiradas. Quando essas crianças são retiradas do lar, elas vão para casa lá, o que que acontece? Elas ficam num período, no mínimo, de 3 anos lá dentro, para depois entrar para adoção. Muitas, eles conseguem recuperar e voltar para a família. Então, se eles não, enquanto eles não conseguem isso, né, eles passam por todos os tempos, ficar com a avó, né, como a senhora ficou com a avó, ou com o tio. Quando eles não têm mais nenhuma possibilidade dessa criança voltar para o lar, aí essa criança entra para adoção. Só que daí já se passaram 1 ano, 2 anos, 3 anos. Foi o caso das minhas. A minha mais nova entrou, tinha mais ou menos 3 para 4 anos. Quando entrou para adoção, ela tinha eu fiquei 2 anos lá com ela, tinha mais ou menos uns 6 anos. É, aí quando eu fui adotar ela, ela já estava praticamente completando 8 anos. Então ainda ela levou 2 anos depois disso, mais 2 anos, porque eram duas irmãs, e hoje em dia é difícil de quem quer adotar dois. E aí elas ficaram ainda mais 2 anos lá. Aí é por isso que acontece isso. Por que que hoje tem mais, se hoje tem mais pais do que crianças para adotar? É o mesmo caso, por causa do perfil. Qual é o perfil que os pais querem? Crianças menores de 2 anos. Aí eu me chamou a atenção, que eu estava lendo ontem também, que crianças, a preferência é menina, cor branca. Aí o que que acontece? Se uma criança dessa retirada do lar, né, com 1 aninho, vai ficar no mínimo 3 anos lá, então já vai passar da faixa etária que as pessoas procuram. E é onde acontece que tem tantos pais, tem pais sobrando e faltando crianças. E por que que fica tanto... Nessa casa lá que, na época, eu visitava e onde que eu peguei... Lá tinha, acho que, umas 3 crianças só abaixo de 5 anos. As outras eram tudo acima de 7 anos e tinha crianças até 17 anos. Tinha uma lá que tinha completado 18, mas não tinha para onde ir. Aí ainda estava lá, mas já estava trabalhando. Então, é isso que acontece. A demora de liberar essas crianças para os lares. Tem muita gente querendo adotar, mas é o que você falou, a burocracia para adotar. O programa tem recebido muitos elogios na abertura dos trabalhos, porque ele é um exemplo para todos nós. E é muito difícil a gente ser contemplado com pessoas que são exemplos. Por isso eu quero cumprimentar mais uma vez a Igreja Batista Independente, do nosso querido pastor José Taborda. Obrigado pela aceitação de Santa Catarina. Obrigado por Vossa Excelência ter aceito o nosso convite. Cumprimente a sua filha, Ana, e faça a sua pergunta, por favor. Tá bom. Olha, Tadeu, para mim é um prazer muito grande estar aqui, porque, como a Ana disse, aqui é a nossa família, como a Sandra disse. É uma família aqui. E eu quero parabenizar a Ana, não apenas pelo fato de ter adotado três crianças, mas pelo conceito de família que ela tem, né? E pela importância que é dada a presença de Jesus na vida da família e da oração, que são realmente fundamentos importantes para segurar um lar, né, em atividade. Meus parabéns por isso. Então eu vou sair da área de família, porque
tem muitas perguntas que eu queria fazer já foram feitas. E eu queria então que você explicasse para nós qual é a diferença entre um estilista e um designer de moda. Pois é. Eu, se me mandar desenhar, eu não vou te desenhar nada, tá? Eu sempre trabalhei, eu gosto de trabalhar com o tecido. Eu comecei a trabalhar, eu tinha 14 anos de idade, carteira assinada, tá? No centro. Conselheiro Mafra, a Ana lá vendendo tecido. O que me encantava era pegar aquele tecido, chegava a cliente na loja e ela não sabia, às vezes, só para olhar. E eu pegava aquele tecido, já ia passando ao redor dela e já inventava um vestido, amarrava aqui, pousava um laço. Nossa, e ela, ai, mas era isso que eu, nossa, eu não tinha nem pensado nisso. E acabava levando. Com 14 anos eu fazia isso. Então, eu sempre me encantei. É pegar, olhar para o tecido e ver o que eu posso fazer com ele. É assim que eu faço as minhas roupas. Se você diz, ah, Ana, tu faz um desenho. Eu, não. Esse vestido aqui, por exemplo, eu olhei para o tecido e olhei. Disse, não, mas acho que vai ficar legal assim. E cortei, dou lá para minha costureira, ó, faz, monta. Mas o que é para fazer? É só montar. Já está cortado. Entendeu? E eu, isso... Aham, é eu que faço todas as modelagens. E a minha costureira só costura. Então, é isso que me encanta, sabe? Pegar o tecido. Porque assim, ó. Tu vai numa loja de tecido. Tem um estilista lá, faz o desenho. Daí, tu pega um certo tecido que tu gostou lá. Aí, tu vai lá e faz o modelo igual. Aí, tu coloca. Mas não era isso que eu imaginava. Não é isso que eu queria. Por quê? Porque o tecido não combinou com o modelo do vestido, né? Do que tu querias. Então, eu prefiro ter o tecido na mão e trabalhar com ele... E também saber o que a pessoa quer, né? Queremos também agradecer a presença do nosso repórter do Show da Tarde e também o responsável pelo nosso Face, fotos do Show da Tarde com Tadeu Soares. Todas as fotos estão todas inclusas no nosso Face, fotos Show da Tarde com o Tadeu Soares. E ele também é ator, né? Ator. Ele também organiza eventos culturais. Obrigado, Rony, pela sua vinda. Cumprimente a nossa estilista e faça a sua pergunta, por favor. Obrigado, amigo Tadeu, mais uma vez pela presença aqui no seu programa e ao simpático currículo que o amigo sempre apresenta também, aos amigos da mesa, amigos de casa. E, Ana, parabéns pela tua história de vida. Ana, sem querer sair um pouquinho da parte familiar, né, que é igualmente exemplar, exemplo para todos nós, e para os próximos aí, os seus descendentes na sua família. Mas vamos falar um pouquinho de política, Ana. Eu sei que a Otto Confecções é na Ponte de Maruim, né? Isso. Tá, e a Otto Transformadores também? Tá bom. Bom, a vida familiar então, Ana, vai bem, muito obrigado. Mas como é que está a situação política hoje de Palhoça para as duas empresas da sua família? A nível de arrecadação de impostos, reconhecimento à prefeitura, esse impasse político em Palhoça, né? Queria saber a tua opinião como empresária do seu esposo e família em geral, como está o cuidado da cidade de Palhoça com as duas empresas de vocês. Obrigado. Tua pergunta é boa, né? Palhoça, ela está... Parece que parou num tempo, né? Eu que já moro lá e estou acompanhando. E eu vejo assim, na minha área, na loja, eu pretendo ficar só com meu ateliê de costura. Assim, devido aos shoppings, até... Para mim, eu vejo que caiu, né? Para o comércio, né? Não no meu trabalho. Como eu trabalho com os dois, eu optei ficar só com meu ateliê. Aí eu estou vendendo a loja e vou ficar só com o ateliê. Para o Otto, ele trabalha com indústria, então ele não depende de Palhoça. Né? Ontem foi feriado em Palhoça e ele trabalhou na fábrica. Porque as vendas dele são tudo para fora, então não depende de Palhoça. E no meu caso, é uma loja de bairro, né? Então hoje gira muito... hoje nós temos os shoppings. O que nós temos de lazer em Palhoça? Além de shopping final de semana. Aliás, não vou falar nem Palhoça, né? Vamos falar, em modo geral, em Florianópolis. Praias no verão. No inverno, o que nós temos? Shopping. Porque nós não temos um bom parque para caminhar com os filhos. Dá para hoje a gente sair no que tem? No que tem? Virou ponto de droga. Infelizmente, é isso. Tu não pode mais sair com teu filho, sentar no banco de uma praça... que já vem alguém te abordar ou pedir alguma coisa ou vem te incomodar. Então, assim, Palhoça deixa a desejar nessa parte. E eu, assim, ó, eu como empresária, eu não vejo futuro mais
para uma loja de vender, eu vendia de tudo, eu tinha desde o infantil, masculino, feminino. E como o que eu gosto de fazer é trabalhar com moda, eu não vejo mais futuro nessa área. Quero trabalhar assim, ter a minha loja, mas só com a minha marca, só com a minha confecção, não mais com outras. Agora no Show da Tarde, o Internacional, vamos aplaudi-lo, Wilson Roberto! Se você chorar na minha ausência, eu souber que você chora, largo tudo e venho te buscar. Se você tiver que chorar, que seja aqui, para não chorar logo depois que eu partir. Sei que a saudade que nós dois vamos sentir pode me fazer chorar também, mas por favor, meu bem, se você chorar na minha ausência, de alguém me avisar. Não importa onde eu esteja, largo tudo e venho te buscar. Por favor, meu bem, se você chorar na minha ausência, mande alguém me avisar. Não importa onde eu esteja, largo tudo e venho te buscar. Largo tudo e venho te buscar. Largo tudo e venho te buscar. Ok! Prazer em revê-lo, né? Prazer é todo meu. Essa música que eu fiz e gravei é uma música de Roberto Carlos. Hoje eu estou fazendo uma homenagem, fiz uma homenagem a uma pessoa amiga que se foi. Ele foi que lançou essa música junto com um outro amigo, é o Márcio dos VIPs, da Jovem Guarda, do tempo da Jovem Guarda. Há pouco tempo ele se foi. E eu fiz outro dia uma homenagem na Rede Brasil Televisão, em São Paulo, e estou fazendo hoje também uma homenagem a ele, aqui para Santa Catarina, no seu programa. Esse negócio de largar tudo e vir me buscar é ruim, né? Largar tudo e vir me buscar é ruim, né? Oh, meu Deus do céu, tem tanta gente famosa que estão indo, né? Rapaz, às vezes eu também me paro um pouco e penso, né? Pô, será que tá chegando a minha vez? Não, tá longe, né? Tá longe. E aí, agenda, shows, você também é empresário também? Isso, então, inclusive eu gostaria de falar pro público do estado de Santa Catarina, principalmente do lado de Criciúma. Eu vou estar lá em Tubarão e aqui em São José, no Clube Maré Alta, com a dupla Jane e Erondino, dia 20 de julho, aqui no Maré Alta. E lá em Tubarão, no dia 18 e dia 19. E eu tenho para vender à disposição Jane e Erondino, dia 19, no sábado. Então, quem quiser contratar Jane e Erondino, entre em contato comigo. 3240-2463. Ou então no celular 9992-6636. O telefone é da TIM. Eu até gostaria de trazer o Jane e Erondino no seu programa, mas infelizmente, porque eles chegam na sexta, mas você já está com o programa no ar aqui, eu vou chegar 1h40, não dá tempo de eu te trazer.
mas eu vou ver, talvez eu faça uma matéria com eles aqui, na Prime TV, eu venho correndo, faço e depois você passa. E você quem é? Wilson Roberto. Wilson Roberto! Wilson Roberto! Wilson Roberto! No Show da Tarde, e agora no Show da Tarde, essas empresas que não param de faturar, que não param de ganhar dinheiro, na voz da Sandra Pereira! O programa Show da Tarde é show, show especial todos os dias, de segunda a sexta-feira, com os nossos anunciantes. E o programa Show da Tarde é feito também para vocês que prestigiam o programa anunciando seus produtos aqui na Primeira TV. E o Centro de Eventos Giovanni de Luque, que fica lá no Estreito ao lado da Milhão, convida todos vocês para dançarem na quarta-feira, das 15 às 22 horas, sexta-feira, das 21 às 2 horas, domingo, das 15 às 22 horas. Fica na rua Fúvia Dulce, 757, ao lado da Milho 1, no Estreito. Estrela Transporte Coletivo, nova linha executivo San Marino, Lisboa. Um motivo 5 estrelas para você deixar o seu carro em casa e ir com todo o conforto até o centro de Florianópolis, contando com ônibus VIP moderno 5 estrelas. E também tem linha residencial e corporativa. Purifique, a maior empresa de água de portáteis da América Latina. A Purifique já está há mais de 15 anos no mercado e são mais de 10 milhões de consumidores em todo o Brasil. O telefone da Purifique está passando seu vídeo. Receba a visita de um consultor da Purifique e fique tranquilo com a água sem contaminações na sua casa. E a pasta Tadeu Soares é um show, né? Entre em contato com a produção do programa, o site está passando aí no seu vídeo, e venha participar conosco da Mesa Redonda como convidado central e também anunciando seus produtos aqui no programa Show da Tarde. Obrigada. Queremos também agradecer a presença desse líder comunitário, o homem que está sempre envolvido com as cabeças pensantes, essas cabeças que definem o que vão fazer de bom ou de ruim para Santa Catarina. Vamos, Martin, obrigado pela sua vinda, é um privilégio em tê-lo conosco. Cumprimente a nossa empresária e estilista Ana e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde, Ana. Feliz em vê-la aí na mesa mais uma vez. É um orgulho muito grande. Mas, Tadeu, eu quero fazer mais um registro, que na mesa redonda aí no Show da Tarde, onde trabalhamos bastante a questão dessas obras aí da espaço, não é? O nosso Tribunal de Contas, aí, a nossa Procuradoria-Geral do Estado, entrou no caso. Apareceu mais o caso do aeroporto lá de São Joaquim, mas outras obras aí parece que agora vai dar caso. Ana, mãe, ser mãe é mãe. Não existe duas mães, não é? Tem umas aí que tentam ser mãe, mas não é verdade. Elas preferem o bailão. Ela confunde batom, pintura, para ser mãe. Pinto as crianças pequenas para ser mãe. Mas Palhoça tem poucas mulheres em destaque na política. Política partidária, sim, que é para fazer a gestão de uma cidade, para gerenciar uma cidade e ser as mães como referência, não é? Vendo a empresária, a mãe, né, a profissional, não está na hora da colega também se inserir nesse projeto político de ordem municipal e lá na frente talvez estadual? Olha, eu já recebi vários convites, mas eu vou contar uma coisa para vocês. Eu passei um final de semana fazendo visitando algum, fui em algumas cidades e passei com algumas pessoas, não fazendo para mim, mas fui porque eu queria saber como é que era. E eu quero dizer para vocês que eu fiquei decepcionado. E se me perguntasse agora, você, nesse momento, você queria se candidatar? Não. Porque eu acho que o povo tem que se reeducar. A gente fala muito dos políticos, cobra muito deles. Só que a gente esquece, desculpa o que eu vou falar, mas o povo, a maioria é corrupto. O povo, ele fala muito de quem está sentado lá, mas na hora dele escolher de votar na pessoa certa, ele vai lá e vota pelo que ele ganhou e não pelo que a pessoa é. Então tem pessoas boas, sim. E eu não entro,
eu não vou entrar e não quero entrar no momento, por quê? Porque eu ia ser taxada como essas pessoas que estão sentadas lá agora são. Às vezes tem muitas pessoas sentadas lá que são sinceras, que sabem o que querem e querem fazer e não podem fazer. Então, eu acho que teria que mudar a cabecinha do povo primeiro para que a Ana fizesse alguma coisa. Queremos também agradecer a presença desse empreendedor que é especialista em segurança no trabalho empresarial, Dr. Jurandir, obrigado pela sua vinda. Cumprimente a famosa estilista e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde, Ana. Boa tarde. Boa tarde, ao telespectador, aos caros colegas da mesa. É um prazer estar aqui novamente, Tadeu. Meio corrido, por isso eu chego atrasado. Cara estilista, Ana, a pergunta que eu gostaria de saber, de ver contigo, é teu conceito a nível de direito constitucional, ou seja, legal, e como consequência para a sociedade, a liberação, os direitos que está tendo do casamento do mesmo sexo. Como você vê isso para resultado para a sociedade e para a família? É complicado falar sobre isso, porque a gente, se fazer uma pesquisa, vai ter várias opiniões. Eu prefiro respeitar, digamos que eu respeito cada um, mas eu acho que cada um tem que saber aonde está, né? Aonde eu estou. E eu já vi casos depois da liberação, do casamento, que tu olha ali, constrange nossos filhos, constrange a gente mesmo. Então, eu acho que isso serve para quem... Não tenho nada contra, sabe? Se perguntar, tu é contra? Não. Não sou contra. Eu sou contra as atitudes, a forma que isso é levado à mídia, levado aos nossos lares, né? Por exemplo, novela, né? Eu não assisto novela. Então, um pouquinho que eu sei de novela é quando alguém fala. E os comentários que estão nas novelas. Os nossos filhos estão assistindo. Para eles, uma coisa que... virou normal, sabe? As pessoas não se respeitam mais. Elas acham que amor é sair por aí invadindo a privacidade das outras pessoas. As pessoas não sabem mais o que é ter privacidade. Então, eu sempre procurei ensinar isso para os meus filhos, né? Querem namorar, mas se respeite primeiro a si próprio. Porque quando você se respeita a si próprio, você vai ganhar o respeito das pessoas que estão em volta de você. E como que você vai cobrar respeito de alguém se você não se respeita? Então, nada contra. Agora no show da tarde... Agora no show da tarde, o nosso comentarista, Dr. Daniel. Mais uma vez, boa tarde a todos os amigos, a todos que estão aí ligadinho, prestando atenção sobre os comentários, as perguntas. E é onde eu entro com duas palavras. Primeiramente, tudo se resume ao amor. Porque o amor, ele é envolvido em atos, que é atitudes e ações. Como ser pai, ser mãe, muitos são, mas em vez de ter amor no coração, é aplicado a revolta, é aplicado o ódio. E às vezes de criar um filho para o sucesso, cria um filho para a tristeza, cria um filho que no qual cresce, vem até ser bem sucedido, mas ainda fica aquele constrangimento. Mas tirando todas essas coisas, somos sabedores que estamos aí entrando no inverno, e quando se entra no inverno, a primeira coisa que a gente procura entrar é no guarda-roupa, para que possamos ver o que, dá para se aproveitar, o que é tendência, o que é moda, o que ainda nós possamos estar atualizado. Cada um de nós temos o nosso jeito, nosso meio de vestir, mas muitos procuram consultores de moda, outros procuram
acompanhar através da mídia, através das lojas, quais são as tendências que está no inverno para ser aplicado no nosso dia a dia? E sobre todas essas coisas, nós temos que estar sempre atento para tudo e para todos. E é por isso que, como nesse dia todo especial, aqui nós temos uma parceira, companheira desta mesa, desta casa, e que hoje nós temos a honra de tê-la como convidada central, nos falando sobre qualidade de vida, de família, de tendência, e conciliando as três coisas. Conciliando o seu relacionamento conjugal, conciliando a sua vida familiar, juntamente com a sua vida profissional. Porque é triste, é lamentável que hoje, nos dias de hoje, tem muitas mulheres que não conseguem conciliar seu profissionalismo com o seu lar, com o seu casamento. E as três coisas fundamentais é saber conciliar, porque o mercado tem aberto, a mulherada tem tomado conta, mas infelizmente quantas famílias estão aí, quantos divórcios, quantos casamentos destruídos, quantos filhos que não conseguem mais ter a atenção, o amor da mãe. E aqui nós temos um exemplo perfeito, temos uma realidade nos dias de hoje, saber conciliar. Você, mulher, que está querendo ou é bem-sucedida, parabéns para você que consegue conciliar. Mas se você não consegue conciliar, pelo amor de Deus, acima de tudo, a essência de tudo isso, primeiramente é o amor. E o segundo, valorize a tua família, para que realmente os teus filhos, a tua semente possa ser bem-sucedida. E é com grande honra, grande satisfação que temos aqui nossa companheira, doutora Ana, e que venha cada vez mais e mais brilhantar este programa e brilhantando também aos lares de muitas famílias. Muito obrigado pela sua atenção. Queremos também agradecer a presença do nosso líder maior do município de São José e com repercussão nacional, o nosso historiador da cultura afro. Obrigado, Joy Pass, pelo seu carinho. Obrigado pela sua presença. Cumprimente a sua amiga Ana e faça a sua presença, por favor. Tadeu, obrigado pelas palavras. Eu anteriormente gostaria de agradecer e salientar que a doutora Ana Paula Siloc e o doutor Daniel Noedel, amigos meus que estão tratando de meus dentes, que velho tem esse problema, eles estão na Felipe Schmidt 224, sala 3, no centro, e estão fazendo um tratamento digno de alto padrão. Eu gostaria de cumprimentar a Ana pelo trabalho que ela desenvolve como estilista, mas gostaria de salientar que, além das belas roupas que você confecciona, que você cria uma roupa que é de muito maior importância ainda, que é a coberta da alma dessas crianças e dos corações dessas crianças que você adotou. Parabéns para você. E gostaria de te fazer uma pergunta que eu sei que deves ter observado, até porque trabalhas no ramo. E é uma reivindicação de todo o grupo de cultura afro, o retorno do antigo abrigo de menores, sabe? Modelo antigo, aquele do Frei Vitor e Companhia Limitada. Mesmo porque nós temos vários tipos de criança, várias crianças que não conseguem adoção até a maior idade. E o melhor para eles não seria uma casa lá, o melhor para eles seria um abrigo de menores para que eles saíssem dali aos 18 anos profissionalizados, né? Que é o caso das crianças com deficiência, que sabes que tem, as crianças negras, né? Apesar das famílias negras virem de um estilo de vida tribalista, que é nosso, que já veio conosco da África, e já adotávamos nas senzalas esse tipo de comportamento, quando uma criança era separada da mãe ou do pai ou da família, outra família o adota. As comunidades de base de cultura afro são assim, né? Então, eu acho até que seria a adoção, né, se os sociólogos e os que trabalham com assistência social observarem bem, a adoção vem a ser futuramente um programa para coibir a desigualdade da sociedade. Eu acho que as gerações futuras, as sociedades futuras serão pautadas em cima de um esquema de doação. Tenho certeza disso.
mas você se adiantou ao seu tempo, né? Cobriu seu coração de amor, né? Você e o Otto, e vem empreendendo esse estilo de vida que é muito lindo, muito bonito, que é muito digno de pessoas de alto padrão, de alta sensibilidade. Muito obrigado por você existir. Obrigada. Trabalhando esses anos todos com criança, e onde eu estava lendo, naquela matéria que eu estava lendo sobre isso, das dificuldades das crianças negras de ser adotadas. E que hoje, no percentual, não lembro agora, que já não, que tem diminuído, que as pessoas têm sim adotado, né? E com essa nova lei que tem agora dos deficientes, né? Hoje nós temos mais ou menos em torno de 5.400 e poucas crianças para adoção. 1.000 e poucas são deficientes, né? E não lembro o percentual agora de crianças negras. E nessa casa lá, lá onde que eu frequentava, até que eu comentei do tal menininho que chegou perto, quando é que tu vai me levar para casa? Tinha lá. E se eu não estou enganada, ele foi adotado, esse menino. Foi adotado depois. E assim, eu sempre tive um carinho muito grande por essas crianças e a gente vê que são realmente tratadas diferente, não só lá, mas na sociedade. A minha melhor amiga era da tua cor, sabe? Eu sempre tive um carinho muito grande e, eu tive várias, assim, meninas que eu dizia que era minha amiga, mas aquela ali era especial e ela era especial mesmo, sabe? Até porque quando ela trabalhava comigo, a gente trabalhava na loja, eu comecei a trabalhar com 14 anos, era uma adolescente, eu via a maneira que as outras amigas de trabalho tratavam ela. Então, eu sempre acho que por isso que eu me aproximei dela e ela foi madrinha do meu casamento. Então, eu vejo a importância disso. Queremos também agradecer a presença do nosso líder do Grupo Santos Expedito. Quando a gente fala no mundo do mar, a gente tem que se render, porque ele tem feito tanta coisa bacana. Eu fiz um comentário de uma pessoa que eu dei uma carona até Palhoça e eu pedi para ele uma cesta básica e prontamente uma cesta caprichada. Está ali no meu automóvel. Né? Então a gente tem que aplaudir o trabalho que o Mário Benito faz e os nossos convidados centrais têm elogiado muito o Mário desse gesto dele, porque ajudar as pessoas não é para qualquer um. Não é para qualquer um. Obrigado, Mário, pela sua vinda. Obrigado por ter aceito o nosso convite. Cumprimente a sua amiga Ana e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde, meus colegas. Boa tarde, doutora Ana. Um abraço para o doutor Otto. Doutora, eu fui adotado com 33 anos. E aproveitando o pacote de aniversário, a minha esposa está de aniversário hoje. Foi ela que me adotou, tirou da rua, tirou da bebida e me deu um lar, me deu reeducou. Se não fosse ela, eu não estava aqui. E eu não fazia esse trabalho social que eu e ela batalhamos dia e noite para essa comunidade carente. Doutora, obrigado pela vinda. Eu queria fugir um pouco fora do tema, mesmo sobre as creches, que eu ando dia a dia. Algumas mães tá já com desconfiança com o filho, porque geralmente tem uma mãe que levou os filhos com 3 anos de idade para a creche, começou a trabalhar com 3, a criança está com 3 anos, já está com 2 anos que está na creche. Entra às 8 da manhã e sai 5 da tarde. Mas ela está observando que essa criança está mudando de comportamento. Só vê o filho só à noite e o sábado e domingo. Isso pode prejudicar a criança? Ficar tanto tempo longe da mãe, sem educação da mãe, sem o diálogo da mãe, só convivendo com pessoas estranhas? Poderia responder? Boa tarde. Boa tarde, parabéns pelo teu trabalho, Mário. Eu acredito que sim. Eu coloquei meus filhos a partir dos 3 anos no jardim. Procurei, assim, meio período. E o meu trabalho, sempre que eu fiz com eles. Né? Eles lá do ladinho da máquina de costura, no meu ateliê. Eu saía para comprar alguma coisa, tecido eles junto comigo, procurei sempre ter. Só que nem todas as mães, né, pode fazer isso, pode fazer
o que eu consegui fazer, de ter eles perto de mim até hoje. Então, eu acredito que assim, ó, o primeiro passo é saber onde que tu vai colocar teu filho. Se lá vai estar pessoas, professoras qualificadas. Porque hoje em dia a coisa mais fácil que tem, uma professora vai lá e abre uma creche e coloca pessoas não qualificadas, que não têm estudo nenhum, que não têm amor pelas crianças, que acho que o primeiro ponto é saber, porque assim, ó, muitas vezes tu se forma professora, mas se tu não tiver amor pela criança, você não vai ser uma boa professora. E nós temos uma professora aqui que pode nos dizer isso. Você não vai ser uma boa professora, você pode até tentar ser, mas você não vai conseguir, porque não está dentro de você. E ser professora não é muito diferente de ser mãe. Ser professora você tem que ter paciência, você tem que saber ouvir, observar se a criança está bem ou não. Muitas vezes a mãe deixou a criança ali naquele momento, ela parecia estar bem, mas daqui 2 minutos ela não está mais bem. E se você não saber ver isso, não ver no rostinho da criança que ela não está bem, o comportamento dela, não está legal, chamar os pais para conversar, ó, teu filho está assim, né? Então, o primeiro passo é ver aonde eu vou colocar o meu filho. Queremos também agradecer a presença do nosso artista, que está divulgando o seu novo trabalho, ali no Vale, Tijucas, Nova Trento, naquela região lá, também Eixo Rio, São Paulo. Parabéns, Rogério Brum, pela sua atuação. Parabéns pelo novo trabalho que já está nos contaminando. Isso é muito gostoso. Cumprimente a sua amiga Ana e faça a sua pergunta, por favor. Quem adota uma criança e dá carinho, lhe dá o ensino, lhe dá o pão e um lar. Nosso Senhor, na sua infinita bondade, com certeza a recompensa lhe dará. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde, Ana. Boa tarde, amigos. Como foi falado do avô, eu fui criado pelo meu avô, pelo Juventino. Eu queria lhe parabenizar, em primeiro lugar, pela moda. Você me fez ver as mulheres de uma maneira mais bonita, como há muito tempo eu não via. Porque a moda que está sendo lançada pelas televisões, elas estão muito difícil. A mulher está muito diferente. E o que você faz, você acabou de dizer, você não precisa desenhar, está dentro de você. A arte está dentro das pessoas, a sensibilidade está dentro das pessoas. Agora, o amor, ele tem de estar ligado a Deus, a Jesus, porque se nós não tivermos essa ligação, nós só vamos falar. E falar é muito fácil, todo mundo pode falar. Agora, fazer é que é difícil. Como você está um pouquinho adiantada nesse tempo, você e tantas outras pessoas que aprenderam e têm o poder já, a adoção, é uma coisa maravilhosa. Eu queria que você falasse mais de você, da sua família, porque para nós é um dia maravilhoso a gente ter você como amiga e hoje nesta mesa, falando da família e de Jesus. Bom, falar de mim. Uma das coisas, assim, quero agradecer pela oportunidade da primeira vez que eu fui convidada de vir participar no programa Show da Tarde. Aliás, nem era Show da Tarde, foi uma entrevista de moda, né? Foi o Márcio que ligou e me convidou. Desde então, algumas coisas mudaram na minha vida. Eu achava que eu vivia num mundo, eu sempre fui muito preocupada com a família, sabe? Tudo gira, para mim, até hoje, tudo gira em torno da família. Como eu disse, nada sem a família, para mim, não é nada. Então, vindo, participando do programa O Show da Tarde, da Mesa Redonda, participando com vocês, das pessoas que sentaram aqui onde eu estou sentada hoje, eu aprendi muito. E eu sempre digo para os meus filhos, a gente aprende com as outras pessoas, por isso a gente tem que aprender a ouvir, né? E às vezes a gente não precisa falar nada, só observando a gente aprende muito. E eu tenho aprendido muito. E sabe o que eu aprendi aqui? Eu aprendi que além da minha família, além de
de todas as coisas que eu gosto de fazer, dos trabalhos voluntários, dos trabalhos que eu gosto de fazer na igreja, tudo. Eu também gosto de mim, entendeu? Eu gosto de mim, eu gosto de... eu também sou importante. E eu não parava antes para ver isso. E acho que é isso que às vezes choca até no meu marido. Porque antes eu não parava para ver isso. Mas eu também sou importante para o meu marido, para os meus filhos, para a sociedade, para vocês. E isso é muito bom. E eu tenho uma família maravilhosa. Nem tudo é perfeito. Tem coisas que a gente aprende todo dia, coisas que a gente tem que mudar todo dia. Tem coisas que a gente tem que dizer não para a gente mesmo. Mas eu sou uma pessoa feliz. Uma pergunta agora dos nossos internautas, e vocês são sempre bem-vindos. Eles gostariam de perguntar a Vossa Excelência, qual a importância da terapia familiar? Bom, a terapia familiar é uma coisa... para mim, a gente já fez terapia familiar em casa, com uma das minhas filhas adotivas. E eu acho isso muito importante, porque tem pessoas que às vezes têm vergonha de procurar ajuda, né, de pegar um psicólogo e de tratar. E às vezes tem não só filhos adotivos, mas filhos biológicos. E o que que acontece? Tentam resolver entre si, mas nem sempre entre si se consegue. Porque, principalmente na fase do adolescente. O adolescente, às vezes, tem aquele momento dele, só dele, de ficar lá quietinho no canto dele, não quer falar, pergunta, tá tudo bem? Não, tá tudo bem, mãe, mas será que tá bem mesmo? E na terapia familiar, eu descobri que ali você pode trabalhar aquilo que você não consegue trabalhar dentro de casa. E a importância dos pais que têm filhos adotivos, que chegam lá na adolescência, passam por problemas, não tenham vergonha de procurar ajuda, vão procurar, eu fiz isso. E para mim, e para minha família, e para os meus filhos, fez muito bem. Queremos também agradecer a presença do nosso graduado em educação, ex-delegado, e hoje comanda uma banca renomada a nível internacional. Doutora Vani Serafim, obrigado pela sua vinda. Cumprimente os pares, cumprimente Santa Catarina, em especial a nossa convidada central, a empresária e estilista Ana. E faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. Obrigado pelo convite. Estamos aqui prazerosamente participando dessa mesa redonda. Aos integrantes da mesa, essa família aqui, família do Show da Tarde, a quem dirijo meus cumprimentos, especialmente aos aniversariantes de hoje, inclusive o amigo Donato, o pastor Taborda, a esposa do Mário Benites também, que faz... via indireta participa desse programa, a gente sabe disso. E os telespectadores e a nossa estimada e renomada estilista Ana, também integrante dessa família, que hoje, ao invés de estar aqui como perguntadora, está como exatamente respondendo às nossas... Vivemos aqui um exemplo que só pelo tempo de 29 anos de casado já se sacramenta em realmente uma unidade familiar. O seu próprio, a sua convivência, não distinguindo os filhos adotivos dos filhos consanguíneos, já realmente isso aí demonstra o ajuste. E nós sabemos que a célula familiar é a base da sociedade. Isso é indiscutível. E, logicamente, que você só traria coisas boas aqui da sua família, porque não há dúvida nenhuma, os fatos e os atos demonstram a todo mundo. Mas a sociedade hoje está minada. Nós temos um problema, porque realmente há um grande desrespeito à unidade familiar. A família não está sendo colocada pelo próprio governo como ação prioritária. O individualismo é muito grande. E seria bom de trazer também dessa sua experiência, exemplo que não é nada em comum, mas de desajuste familiar, como os fatos que estão ocorrendo hoje no Rio Grande do Sul, do menor Bernardo assassinado por uma família desajustada, totalmente desestruturada, maníacos. E seria bom você fazer o programa para o telespectador, é bom também tomar conhecimento, não das coisas boas,
As coisas boas é tão fácil, né? Mas tem as coisas ruins. E a influência dessas coisas ruins, nefastas à sociedade. Eu gostaria, se tal, é um assunto que eu acho que é de domínio público, todos estão conhecendo mais ou menos a história, as alienações parentais praticadas, inclusive sacramentado por uma omissão de juízes e promotores no tratamento desse problema parental, dessa alienação parental na família, que diga-se de passagem, se o pai não teve participação, foi omisso, tão omisso na participação do fato foi o juiz e a promotora. Gostaria que você fizesse um comentário, porque eu acho que é bom, nesse momento, trazer alguma coisa até para apimentar, vamos dizer, a participação, que eu acho que é importante, porque eu acho que o telespectador que está nos ouvindo deve ter conhecimento. E a sua experiência de uma grande família nos mostre esse desajuste, que, diga-se de passagem, não é incomum no nosso meio social. É, infelizmente não é. Isso é um fato que nos chocou muito, me chocou muito, né, como mãe. E aí vê a importância dos relacionamentos, com quem você está se relacionando. Porque para um pai permitir que isso aconteça dentro do seu lar, dentro da sua casa, com quem ele estava se relacionando? Com quem eu estou me relacionando? Então aí vê, né? Ou quem estava faltando dentro desse lar? Né? Talvez estava faltando o Senhor Jesus, ter mais comunhão com Deus, que hoje as pessoas, as famílias têm esquecido disso. Entra semana e sai semana e não se para para um momento de oração, um momento de reflexão. Não se para perguntar como é que tu está, meu filho ou minha filha, ou como é que tu está, minha esposa ou meu esposo. Hoje está todo mundo em busca de alguma coisa que nem ele mesmo sabe, que às vezes tu vai perguntar para o indivíduo, para a pessoa, não sei, mas eu quero algo. Aí sente um vazio no coração. E eu sempre digo, não tem pessoa melhor nesse mundo para preencher o vazio no nosso coração do que Jesus. E só Jesus pode fazer isso. E se naquele lar aconteceu isso, porque estava faltando muito isso. E não tem muito o que falar, porque falar disso até me emociona, porque eu não consigo me imaginar fazendo mal por uma criança, e dirá para um filho meu. Então, não tenho palavras mais. Vamos ficar de pé, por favor, todos ficando de pé. Eu vou chamar aqui o pastor Taborda, passa a borda aqui, Taborda aqui, passa a borda aqui. Vamos aplaudir o pastor Taborda. Agora ele vai ser meu assessor de palco. A hora que a doutora Ana embarcar na Ferrari dele, ó, isso aqui são os seus... Não! São os seus presentes, tá? Ali, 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 ok, ok. Doutora Ana, escolha um número de 1 a 19. Escolha um número. Um número só, um só. Rapidinho, rapidinho. É, escolha um número. 10. Ela falou 10. Quem é o 10? O 10 aqui? O 10. Larga um pouquinho o microfone, gosta do microfone. Segura, segura, segura. Não, larga. Segura aqui, segura aqui, segura aqui. Segura aqui. Quem é o número 10? Quem é o número 10? Não bota a mão. Não bota a mão. Quem é o 10? 10. Ah, põe a mãozinha, põe a mãozinha. Põe a mãozinha aí, põe a mãozinha. Sandra Pereira. Sandra Pereira? Ah, errou, errou. Quem é? Pega, pega ali o microfone, cadê o microfone? Onde já botou o microfone? Na pasta, na pasta, na pasta. Quem é o número 10 aqui? Quem é o número 10? Quem é o número 10? Quem é o número 10? 10. Não sabe, não sabe quem é o número 10. Eu só vi o meu número. O número, não, o número 10. Quem é o número 10 aqui? 10. Não tem 10. Quem é o número 10? Sandra Pereira, apresentadora da TV. Calma, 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 calma. Então é o seguinte, ó. Silêncio, silêncio. Então o seguinte. Foram 19 participantes. E a nossa convidada central escolheu 10. E no 10 estava lá quem lá? A Sandrinha, a nossa artista, a nossa apresentadora. Então ela é, a partir desse momento, ela é a nossa líder da nossa mesa redonda. Então eu vou pedir que o nosso aniversariante de hoje, o Donato, com aquela categoria, leve a Sandrinha até o palco ali, por favor. Ali, ali. Direitinho, direitinho, direitinho. A Sandrinha vai ter 2 minutos dentro do tema, dentro das respostas da nossa convidada central. Pode iniciar, por favor, Sandrinha.
É uma alegria estar participando desse programa tão bom, onde nós todos nos emocionamos hoje. Não tem como não se emocionar quando fala de família. E uma pessoa como a Ana, que falou com tanta propriedade, uma pessoa que ela adotou, ela teve filhos adotivos. Então, se normalmente nós mães já amamos os nossos filhos que nós temos, imagina os filhos adotivos. Então, é um amor maior. Ela amou aquelas pessoas, ao olhar aquelas crianças, ela teve um amor muito grande. Essa sensibilidade que a mulher tem, né? A Ana é uma pessoa bastante sensível e participou do programa de uma forma linda, belíssima, que respondendo a todas as perguntas, encantando as pessoas que estão assistindo o programa Show da Tarde. E com certeza é uma grande mulher de Deus, uma boa esposa e uma boa mãe. E eu só tenho que parabenizar a Ana por sua participação. Parabéns, Ana, e obrigado por esse carinho que você tem por essas crianças e tudo isso que você passou para nós, que sirva de exemplo para todas as pessoas que estão assistindo o programa. Você que não tem filhos biológicos, você que não pode ter, e você que pode ter e ainda tem condições financeiras de ter um filho, adote uma criança. Façam bem. Obrigada. Donata, leva a Sandrinha com toda categoria, pode voltar lá, folgado. Agora no Show da Tarde é o momento mais importante que nós aguardamos, né? O momento que nós mais aguardamos, porque é o momento da nossa professora, né? E professora e professor para nós, eles são excelência. Então vamos aplaudir a nossa professora, a nossa comentarista, Ivonita. Liga, né? Eu acho que o nosso programa hoje chamou-se Ternura e Sensibilidade, que foi só disso que nós tratamos aqui hoje. A Ana, a gente já conhece, eu pessoalmente já conheço há bastante tempo, sei que é um doce, mas a Ana hoje nos deu um exemplo de ternura, um exemplo de sensibilidade, uma mulher que pega um tecido e já vê como é que vai sair um vestido. Para a mulher isso aí, a gente sabe que isso aí não é fácil. Então, ela já mostra aí aquela sensibilidade com o tecido, se é uma seda, se é uma lã, se é um brim. E para lidar com família, ela usa aquela sensibilidade, aquela ternura que uma mãe, que uma esposa, que uma mulher sabe muito bem manejar. Ana, foi um grande prazer, eu acho que isso aqui é sem dúvida, nós termos hoje a tua pessoa como a nossa respondedora, né? E nos deste uma aula para o público, porque muita gente deve estar pensando muito seriamente nas coisas a partir dos ensinamentos da Ana. A Ana é uma mulher terna e sábia. Isso é muito importante. Alguns meses atrás, nós cuidávamos da Ana, né? Hoje, ela cuida de nós. Isso que é muito bacana. Eu quero cumprimentar mais uma vez o seu príncipe, o Otto, os seus filhos, os seus dois filhos, as suas três filhas, enfim, os admiradores do Otto, do empresário Otto, os admiradores da empresária estilista Ana, obrigado por terem motivado para que ela pudesse estar aqui hoje oferecendo essa aula para Santa Catarina e para o mundo, porque no nosso site temos muitos acessos fora do nosso país. A nossa convidada vai ter 2 minutos para agradecer a presença e fazer um comentário sobre as perguntas e as suas considerações finais, por favor. Primeiro, eu quero agradecer pelas perguntas. Eu acho que eu consegui responder todas, se teve algumas que eu não consegui. Mas o mais importante é poder falar da coisa mais importante que eu acho para mim, é família. E eu quero deixar um recadinho para as famílias que estão em casa. Não deixem de se amar. Hoje a gente vive tão preocupado com as coisas desse mundo, que a gente esquece que às vezes
a coisa mais importante está do nosso lado. Às vezes, nosso esposo, nossos filhos. E a gente está sempre em busca de algo mais. E para ser feliz não precisa de muita coisa. Basta para você olhar para dentro da tua casa. Às vezes dentro da tua casa você vai encontrar tudo o que você precisa para ser feliz. E muitas pessoas vão lá fora procurar algo que tem dentro de casa. Outra coisa. Coloque sempre Jesus em primeiro lugar na sua vida. Em tudo que você for fazer. No seu trabalho, no seu casamento, na sua família, em tudo. E você vai ver a diferença. Você vai ver. Problemas você vai ter. Mas com Jesus, tudo fica melhor. Quero agradecer pelo carinho de vocês. Quero dizer que eu amo vocês. E eu quero dizer que eu brigo para estar aqui, sim. Isso é um recadinho para o meu marido. Ele sabe que eu sou sincero. Ele é assim, mas de novo. E eu quero dizer que eu amo muito vocês e que vocês fazem parte da minha vida. E obrigado por tudo que eu aprendi aqui. Eu só tenho a agradecer a vocês. Obrigada, Tadeu, por tudo. Agora os cumprimentos à nossa convidada central, Ivonita. De fé, amigo de tantos caminhos e tantas jornadas, cabeça de homem, mas um coração vivo, aquele que está do meu lado em qualquer caminhada. Parabéns pra você, sucesso. Me lembro de todas as lutas, meu bom companheiro. Quem quer sair na foto? Quem quer sair na foto? Não fala. Ivonita, que bonita. Ivonita. Sandrinha. A nossa professora, por favor. Ô, meu querido pastor da borda, pega uma florzinha pro Tadeu Soares, por favor. Vamos aplaudir o pastor da borda. Muito bem. Precisa abraçar esse homem aqui, porque eu preciso de energia. Essa semana eu preciso de energia. E preciso muito. Então queremos mais uma vez agradecer por essa oportunidade e sempre valorizando as mulheres, valorizando e respeitando as mulheres. Não adianta valorizar se a gente não respeita elas. E essas flores, essa rosa, ela não mente. Essa rosa é um prêmio que todas as mulheres gostariam de receber nesse momento. E o que é mais importante ainda, né? Valorizada, vai ser entregue para um renomado pastor. Por favor. Fica na foto, ali na foto. Pode arrochar, arrocha. Arrocha o pastor da borda. Ok. Olha lá. Agora fica só o pastor da borda e a doutora Ana. Todo mundo sentadinho lá. Agora, com aquela elegância, passou da bota, leva a doutora Ana até a sua poltrona, com aquela elegância, né? Vamos aplaudir, gente! Muito bem. Sexta-feira teremos a nossa mesa redonda, vem aí, o tema vai ser consultoria empresarial e também tudo sobre RH, imposto de renda e também sobre imposto de renda, RH também. Muito bem. Tá tudo certinho, doutora Solange? Certinho? Então agora no show da tarde, vamos aplaudir o cantor Alisson Clemente! Vamos com palmas! Estou feliz, porque a Bíblia diz:
com bom e suave está em união. E esta união, tão linda e verdadeira, declara aniquilada toda maldição. Esquece esse pecado, Jesus já perdoou. Arranca esse fato, Jesus já te alcançou. Dança comigo, minha irmã, declara comigo, pastor, canta comigo, brother. Em Deus não há maldição, em Deus não há maldição, não, em Deus não há maldição, não, em Deus não há maldição. Essa tarde você possa receber essa palavra. Não há maldição para quem está em Cristo. Oh, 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 oh. Ah, arranca esse fato, Jesus já te alcançou. Sacode o esqueleto, a maldição já era. 2000 anos atrás Jesus venceu a guerra. Canta comigo, meu irmão, dança comigo, minha irmã, declara comigo, pastor, canta comigo, brother. Em Deus não há maldição, em Deus não há maldição, não, em Deus não há maldição, não. Sua graça está em mim, yeah. E não há mais condenação pra quem está em ti. Vivemos glorificando cada nome de Jesus, liberto do medo, da dor, do pecado. Estou limpo, Senhor. Em Deus não há maldição, em Deus não há maldição, não. Essa palavra nessa tarde, oh, em Deus. Ok! Aí, garotinho, hein? Que show, que show, que talento, hein? Glória a Deus. E você já tem CD? Você já canta há quanto tempo já? Eu canto desde os 12 anos. Meu CD será lançado no dia 20 de setembro agora. Primeiro CD. E ao vivo, fizemos hoje aqui ao vivo, né? Ao vivo, isso. E essa composição é sua? Minha. Você é da igreja? Ministério Impactar. Quero mandar um abraço para eles. Pastor Tiago Andrade. Tiago, pastor de grande. Exato. Gigante. Obrigado por ter vindo. E muito obrigado. E esse microfone é presente para você, ok? Ok. Obrigado. É o show da tarde para todos os catarinenses. E agora no show da tarde, aquele momento divino, aquele momento tão, tão esperado, vamos aplaudir o nosso professor Donato! A JCI, Escola Mundial de Liderança, inicia as suas sessões dizendo que servir a humanidade é a melhor obra de uma vida. Existem muitas maneiras de servir a humanidade. Servir ao próximo. Uma é adotar
E você pode adotar sem levar para casa. Vá a um asilo, vá a um orfanato. No seu bairro, na sua rua, um vizinho seu. Por que não adotar um idoso? Há tanta gente necessitando de tanta coisa que você pode fazer. O chá de fralda de hoje, na Sociedade Espírita do Campeche, é uma forma de servir. Uma forma de servir é, se você não puder comparecer, deixa aqui a fralda na TV e nós levamos para lá. Servir a humanidade é a melhor obra de uma vida. E nós vimos hoje, Ana, como é que você serviu e continua servindo. Que Deus a proteja e a tua família. Tá bom, tá aqui, tá bom, tá bom. Calma, não fala isso, que é isso, metido aqui. O Mário, respeitando. Então vem aqui. O microfone. Agora, a voz da sabedoria. Vamos cantar agora parabéns para esses três monstros. O Mário, a esposa, está fazendo aniversário, então ele está representando a esposa. Parabéns para você, nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns para vocês, nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Obrigado. Pode sentar ali. Depois. Pode sentar. A todos, um ótimo final de semana. Obrigado pela participação de todos. Terça-feira. Calma, deixa eu falar, minha filha, não deixa eu falar. Meu Deus. A todos, um ótimo final de semana. Todas essas fotos aqui você pode encontrar no Face, fotos Show da Tarde com Tadeu Soares, todas as fotos. O responsável é o Rony Sicrag. E as reportagens do Show da Tarde. Você pode encontrar também no Face reportagem Show da Tarde com Tadeu Soares. Todas as nossas mesas, você também pode vê-las a hora que você desejar no nosso site, que é www.showdatarde.com.br. E agora, mais uma vez, parabéns, né, ao Donato, né? O Donato, parabéns também ao pastor Taborda, parabéns também à esposa do Mário Benítez, parabéns a todos que estão aniversariando hoje, e vocês continuem tendo uma ótima semana, um ótimo final de semana. E agora, no Show da Tarde, vamos aplaudir o Carlos Correia! Obrigado, querido. Tadeu Soares e chapéu ficou bem. Ficou uma peça rara. Tadeu Soares é legal de qualquer jeito, com chapéu, sem chapéu. Mas eu acho que ele deveria usar um chapéuzinho, sim, que agora é moda. Olha lá, meu amigo, fotografando, documentando, de chapéuzinho também, tal e coisa. E dá para guardar um bocado de coisa embaixo do chapéu. Parabéns pelas respostas, algumas eu ouvi. Parabéns pela família que és, pela visão que tens de família. Eu que realizo uma média de 70, 80 casamentos por ano. Eu sei o que é formação de família. E o que é família estruturar ou desestruturar. Uma das coisas que desestrutura uma família é o pessimismo. O ser humano, ele por natureza, às vezes, ele é pessimista. Não vai dar certo, não vai funcionar, não consigo, não posso, não sei. Por que você não vai? É porque eu não consigo ir sozinho. Por que você não faz? É porque eu nunca fiz, eu não sei. E às vezes, já desde criança, o pessimismo se instala com a criança dizendo: eu não gosto, não posso, não faço, não sei. Você sabe, pode, desde que você afaste o pessimismo. Mas o que é que alimenta o pessimismo dentro de nós? O pessimista é terrível como amigo, porque ele vai sempre dizer para você: olha, se eu fosse você, não arriscava. Olha, isso é uma fria.
Se eu fosse você, não investia. Se eu fosse você, não me mudava. Se eu fosse você, não vendia. Se eu fosse você, não comprava. Se eu fosse você, não assinava. Ele sempre se coloca no lugar da pessoa dizendo, se eu fosse você. Mas não é. Então deixa a pessoa tomar umas atitudes que talvez seja o cavalo encilhado que está passando e que não vai passar de novo, não. Mas o pessimista, às vezes, tira a pessoa de cima do cavalo. Por quê? Porque, às vezes, o pessimista não conseguiu, então ele não quer ficar sozinho na tristeza, ele arrasta outro para andar no mesmo caminho. Ser pessimista é, na verdade, caminhar com uma bola de ferro no pé, porque não vai longe. O pessimista não consegue ir bem no casamento, nos negócios, nos estudos, na profissão. Ele não consegue fazer nada porque ele sempre acha que não vai acontecer, não vai suceder. Que tal fazer um prato diferente hoje? Ah, eu não sei, eu nunca fiz. Pô, mas tenta, meu Deus, vai queimar a primeira vez, vai estragar, vai ficar horrível, mas vai melhorar a segunda, vai ficar melhorzinho na terceira, na quarta vez vai ter até gente que vai querer comer, né? Aquilo que na primeira vez estava estragado, estava queimado. O pessimista, quando acompanha uma pessoa, estraga tudo. Conhece a história do... Eu vou contar para você uma história que todo mundo conhece, mas vale a pena, já que é para fechar o programa. Que é a história que mostra o que, que a gente deve fazer para evitar o mau conselho, o conselho do pessimista. Você tem que se fazer de surdo às vezes. Quando todo mundo diz para você, você não pode, não escute. Eu posso sim. Espera aí, por que não? Eu costumo dizer que aquilo que um homem faz, o outro faz igual ou melhor. Pode fazer até pior, mas ele melhora. Tudo aquilo que uma pessoa cria, a outra pode criar também. Eu admiro as pessoas que fazem, que criam, que montam, porque eu aprendo e eu posso fazer também. Eu sou um pastor, mas eu sei fazer e faço. Construo paredes, coloco revestimento, faço instalação elétrica, monofásica, bifásica, trifásica, faço instalação hidráulica, pinto, faço todo tipo de trabalho de pinturas. Eu trabalho, minha mão é calejada. Mas isso tudo eu aprendi com bons profissionais. Fui otimista, eu acreditava que eu conseguia. E eu consegui. Hoje, quando eu digo para alguém fazer algo, eu sei fazer. Se ele está fazendo, eu também sei fazer aquilo. Eu posso exigir que seja mais bem feito do que eu faria. Você conhece a história dos sapinhos? Pois é. A bicharada se reuniu. Deixa eu ver meu tempo. O tempo é um negócio importante. A bicharada se reuniu e estavam ali para assistir os sapinhos. Era uma corrida. E eles tinham que ir pulando, saltando na parede. Sabe que interessante, os sapinhos, eles grudam na parede. Negócio interessante, eles saltam e pá! É, pererequinha, tempo de umidade assim, ele invade tudo. E eles estavam ali, tinham que subir uma torre. Era uma corrida. Bicharada se reuniu em volta da torre, quando aquele grupo de sapinhos começou a subir a torre, a torre era alta, eles começaram a gritar, não vão conseguir, não vai dar, é muito alto, vocês não conseguem, vão escorregar, olha, vai cair, e vai cair. E os sapinhos iam desistindo, descia um, descia outro, descia outro, descia outro. Quantas pessoas não foram à frente na vida, porque tinha um coro atrás dela dizendo, você não pode, você não sabe, você não consegue. Mas tinha um que continuou, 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 e a bicharada, olha, vai cair, e ele, pá, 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 vai que vai, tropegou cansado, mas foi. A vida é assim, o vencedor é sempre a pessoa que excede as expectativas, que faz a diferença, que acredita, que confia, que vai em frente, onde todos param, ele continua. O acomodado nunca faz nada na vida.
E lá está indo o sapinho. E ele chega, e a bicharada então se reúne para conversar com ele e perguntar qual o segredo. Escuta, cara, como é que tu conseguiu? Olha lá, ó, teus amiguinhos todos desistiram. Aí descobriram que o sapinho era surdo. Ele só não parou porque ele não escutava a bicharada dizendo, vai cair, você não consegue. Como não escutava, era surdo, ele continuou. Se faça de surdo na vida às vezes, você vai ser melhor em qualquer atividade. Você vai ser melhor em qualquer coisa que tentar fazer. Muitas vezes, não escutar determinadas pessoas faz bem. Existem pessoas que abandonam família por escutarem o que não deveriam. Abandonam profissão, abandonam empreendimentos, abandonam sonhos por escutarem determinadas pessoas. Por isso eu gosto do salmista quando ele diz o salmo primeiro, que bem-aventurada é a pessoa que não se assenta na roda dos escarnecedores, nem se detém no caminho dos pecadores, antes tem o seu prazer na lei do Senhor, na sua lei medita dia e noite. Às vezes parar para sentar na roda de conversadores leva a pessoa só à derrota, só à tristeza. Tem pessoa que vai em alguns lugares, encontra alguém, começa a conversar, volta para casa transformado. Não quero mais, não sei mais, não faço mais, não posso mais. Até casamento acaba. Eu gostaria que você reavaliasse a sua vida. Faça igual o sapinho. Muita gente para, muitos desistem. Continue. Vá em frente, acredite que você pode. Deus te fez para você ser um vencedor. Tua família acredita que você pode ser um vencedor. Você tem amigos que acreditam que você pode ser um vencedor. Mas você tem que acreditar em você mesmo. Se você não acreditar, não importa quantas pessoas acreditem, você não vai a lugar nenhum. Mas a hora que você acreditar, não adianta você ir à igreja, ah, meu Deus, me ajude que eu consiga. É você. Peraí, a Bíblia diz, esforça-te, tem bom ânimo, e eu serei contigo, por onde quer que fores, diz o Senhor. Então, primeiro você tem que se esforçar, ter bom ânimo, acreditar, para que as coisas funcionem. Deixe de ser pessimista, que você vai longe na sua vida. Fuja dos pessimistas, e acredite que você tem potencial. Programa Na Sua Casa é Show da Tarde, um programa que Tadeu Soares comanda já há mais de uma década, das 12 às 14 horas, por essa emissora. A gente volta. Um grande abraço. Há 15 anos, seu portal de notícias 24 horas da internet.